chama, rapaziada, ó. Você é louco, filho. Nem começou o bagulho aqui já, ó, moleca. Você é louco, mano. Vamos meter marcha nesse bagulho aqui. Basta, moço! Doido, ó o doido, ó o doido. Morreu. Falta arrastar a mão no chão só, ó. Travando? É. Você tá freando? Tô, ué. Aham. Na hora de perder? Não. É porque, tipo assim, o Paulinho me ensinou. Você dá aquela freada pra fazer isso aqui. Ela murcha a frente, aí você puxa, tá ligado? Aí por isso que ela tá dando essa... Eu acho que é por isso que eu não... Hã? Tô sozinho, vai ralar a fazer um caralho, pai. É dele? É dele? Oh, o banco tá saindo, tá ligado? Aí. Uhul.
ruim pra puxar a frente. Vai. No meu tava gravando, tava atrás de você. Rapaziada, o bagulho é louco, louco, louco. Já? Eu vou pra lá também. Vambora. Vambora. Você é mesmo, filho? Bora, rapaziada. Você é louco. Manda, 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 manda. Vai, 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 tá vindo o carro. Rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, pera aí. Se você gostou, deixa muito like e se inscreva no canal, ative as notificações. É isso aí, rapaziada. Esse foi o grau de hoje.
Tamo junto, valeu. Fui.